Oi, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Aqui que fala a Giovana do canal Giovana Tilt. Eu acho que algum de vocês já sabe que vídeo eu vou fazer. É de slime, mas quem não sabe fazer slime vai aprender agora. Mas esse desafio não é fazer slime, né, produção? Aí eu vou perguntar aqui pra Google um número aleatório de 1 a 8. Vamos lá, peraí. Google ficou doida. Google, escolhe um número aleatório de 1 a 8. 2. Eu vou ter que usar. Nossa, que sorte! Nossa, veio logo a cola. Né, pai? Não é sorte? Por que você não fala, não? Meu pai é silencioso. Tá, vamos tirar a cola que a gente já usou agora. Google, escolhe um número aleatório de 1 a 7. 5. Cola roxa, não foi? Não, foi glitter laranja. Nossa, gente, pai, coloca pra mim. Eu sou muito desastrada. Tá bom. Não quero gastar muito porque tem pouco, vai. Google, escolhe um número aleatório de 1 a 6. 3. Olha, gente, que sorte também, né? Veio uma cor, eu não queria essa, eu queria roxo. Ai, não cai! 1000 anos depois. Caiu. Então, gente, pra quem não sabe fazer slime, nem vou mexer agora. Pra quem não sabe fazer slime, né? Os ingredientes são corante, se você quiser que ela tenha cor. Cola branca ou cola transparente. Glitter, se você também quiser. Água boricada e espuma pra dar o ponto. Bora lá, né, gente? Eu não vou nem mexer agora que tá bem bonitinho aqui, ó. Se vocês conseguirem ver. Dá pra ver? Tá focando? Tá focando, produção? Tá bom. Ficou meio pro lado. Tá. Vamos lá, pergunta para Google. Eita, ferro. Misericórdia. Escolha um número aleatório de 1 a 5. 4. Glitter vermelho. Gente, eu só tô tirando glitter primeiro. Ai, meu Deus. Ai, eu tô torcendo pra eu tirar a cola roxa. Se a cola roxa sair por último, eu não vou usar. Mas se o ativador sair por último, do mesmo jeito eu vou usar, né, pai? Né, produção? Pra dar ponto. Então, agora eu... produção, ó. Google, escolha um número aleatório de 1 a 4. Aqui está um número aleatório 2. Água boricada. Ai, que sorte. Eu vou colocar antes do tempo. Coloquei só um pouco. Tá. Nossa senhora, só sobraram 3, gente. Eu tô... Google, escolhi um número aleatório de 1 a 3. 1. Espuma de barbear. Peraí que eu vou... Só isso já tá bom. Se você quiser colocar muito... Olha, gente, como fica bonito. Se você colocar muito, vai virar uma slime fluff. Fluff em inglês significa fofa. Nossa, gente, só sobraram 2. Qual vai ser o último? Eu tô torcendo pra ser essa cor daqui, porque eu não queria que seja o branco, porque o branco é bem bonito. Google, escolheu um número aleatório de 1 a 2. Não! Número aleatório 2. Que droga! Queria tanto que fosse esse, mas... Esse daqui foi o que eu não tirei, gente. Peraí. E, gente, no final desse vídeo, eu também devo mostrar as slimes que eu fiz antes. E bora mexer, né, produção? Aqui, gente, ó.
Dá pra focar, produção? Vou até chegar aqui mais perto. Tô muito doida. E, gente, espera aí que eu já vou voltar com vocês. Espera só um pouquinho aqui. Cheguei. É porque eu quis mostrar essa slime daqui minha, ó. Que é a dourada. Uma dourada. Que foi uma amiga lá da minha escola que me deu do 5º ano. Que foi a Sofia Cabral. Um beijo, só se você estiver me assistindo. Vou até guardar aqui a slime agora. Então, bora lá mexer. Tá vendo, produção? Dá pra ver? Ai, meu pai do céu. Chega um pouquinho mais pra baixo, produção, por favor. Dá pra ver? Dá pra ver mais ou menos? Tá focando? Peraí, gente, eu vou até colocar mais... Eu vou colocar só mais um pouquinho de corante. Corante não, tinta. Vai ficar um pouquinho mais rosinho. Vai demorar 2 horas pra esse negócio cair. Ai, minha mão. Tá toda suja. Pronto, caiu. Só vou colocar um pouquinho e agora vamos mexer. Vai ficar claro do mesmo jeito. E, gente, se vocês não sabem, se não ficar assim no ponto, tem que colocar mais um pouco de espuma. Tem que mexer com força, gente, minha mão. Eita, nós. Cai. Ih. Agora eu vou colocar só um pouquinho, ó. Coloca 3, sei lá quantas gotei. Eu coloquei mais de 3. Era pra eu ter colocado 3 gotas. E, gente, o meu ativador tá no final, que é água boricada. Gente, pode ser água boricada ou bórax. Mas é melhor água boricada porque... bórax é mais perigoso, é muito perigoso, né, pai? Faz mal bórax. Tá indo. Eita, susto, a gente pensei que fosse a calopsita. Tá ali do lado, gente, meu Deus do céu, caramba. Eu queria que ela fosse roxa, mas saiu rosa, né? É porque eu não gosto muito de rosa. Quando eu era mais nova, assim, mais novinha, a minha cor preferida era rosa, eu não tinha mais nenhuma. Será que eu pego na mão? Gente, se vocês tiverem ouvido esse barulho, é por causa das minhas calopsitas aqui, que eu tenho 2. É o boquejade, minha... Eita. Ai, meu amor, só tô me sujando hoje. Ai. Vamos ver, né, se dá pra pegar na mão. Se não dá, né, gente? Ó, se vocês gostarem desse vídeo, deixe muito like. A meta, assim, pra mim é só 20 likes. Não precisa, ou 20 mil likes. Só precisa ser 20, no máximo 20 likes. Ou 20 mil likes. Por favor, gente, pra me ajudar no meu canal, porque eu só tenho 2 vídeos. Se vocês quiserem mais vídeos de slime, coloquem aqui nos comentários. Mas eu não sei onde que ficam os comentários, então eu vou ter que procurar, né, pai? Aí vocês mandam os comentários, se vocês querem ou não querem. Ó, eu tenho 2 vídeos e vocês podem ir lá assistir, que são bem legais, né, pai? O primeiro eu tenho muita vergonha de que vocês assistam, porque ficou não tão bom, tá? Que eu era muito novinha e eu não sabia praticamente de nada na minha vida. Aí a gente ficou tão pequenininho, ó. Aqui. Vocês conseguem... Tá focando, produção? Tá muito mole, então. Se tiver muito mole ou muito dura, se tiver muito dura, você coloca ou um pouquinho de água ou um pouquinho de pasta de dente. O meu tá muito mole, então se o meu tiver duro, eu não vou mexer. Sabe por quê? Hã? Não sei, não tem que colocar cola não, hein? Eu acho que não. Quando de barbeiro faz crescer, cola faz um pouquinho amolecer. Eu não sei muito bem de Cola faz slime, gente. amolecer? Cola faz um pouquinho, eu acho. Gente, se vocês acharem que cola faz amolecer ou não, ou vocês sabem se amolece ou não, coloque aqui nos comentários, por favor. Talvez
talvez eu consiga mostrar todo. Produção tá focando. Ai, que coisa boa. Tá ficando fluff, gente. É cor da assim, ó. Vocês estão vendo que tá bem fofinho? Será que faz? Peraí. Até chegar aqui. Pai. Produção, cadê? Ó. Será que dá pra ouvir? Eu acho. Será que faz Bobo Pops? Gente, pra quem não sabe Bobo Pops, vocês têm que pesquisar também, porque eu não sei mais ou menos. Eu sei só um pouquinho. Eu não sei muito. Eu sei mais ou menos. Aqui, gente, peraí. Vou passar tipo isso, ó. Se vocês estão ouvindo, vai ser bom. Se vocês não estiverem ouvindo, né, gente? Nossa, eu acho que eu vou colocar cola, né, produção? Colocar um pouquinho só. Gente, eu mexo assim, ó. Também tem uma coisa que eu gosto bastante de colocar, que é farinha, mas eu não tô colocando mais porque farinha faz muita sujeira. Nossa senhora, minha mãe me mata se eu pôr farinha. Mas farinha, gente, deixa talco, que é bom pra deixar no slime, pra ela ficar mais durinha se ela tiver muito mole. Ó, tá ficando boa. Mesmo assim, ó, cola faz grudar na mão, mas assim, sabe espuma de barbear? Então, a espuma de barbear quando coloca aqui, fica meio daquele jeito, não tá estragando, tá ficando boa. Então não joga fora, tá, gente? E é muito bom. Eu vou até desgrudar aqui um pouquinho do pote, os outros negócios. Eu gosto bastante de slime. Quem gosta, deixa aqui nos comentários. Mesmo assim, tem algumas pessoas que falam: menino, não pode colocar slime rosa, que rosa é pra menina, rosa não é pra menina. Eu tenho um amigo que é apaixonado por rosa. Ele gosta muito de rosa. Eu não gosto de rosa, gente. Eu gosto de azul ou dourado. Eu queria ter esse daqui, ó, mais ou menos dourado, esse glitter aí. Agora, deixa eu ver se dá pra aparecer. Esse glitter daqui, que é meio dourado, mas é laranja. E eu gosto bastante de dourado. Então, eu pedi lá pra Sofia Cabral: me dá uma slime dourada, que eu queria muito uma slime dourada. Olha, gente, tá fazendo muito clique. Bobo Pops também. E vamos ver se ela faz bolha. São os testes da slime. Se não fizer bolha, não tem problema, porque a maioria das minhas slime fez, ó. Produção, vê se deu. As pessoas viram? Será que deu pra ver? Ó. Eu amo slime, gente. Se vocês gostam, deixa aqui. Tem um amigo meu que ele fica falando: slime é só pra menino, não é pra menino. Tem vários meninos que gostam de fazer slime. Eu vejo bastante no YouTube. E galerinha, o meu vídeo, amanhã talvez eu faça outro de slime. E o próximo, vamos ver quantos likes vocês vão ter que bater. Eu quero 20 mil likes, ou 20, ou mais que vocês conseguirem, que eu sei que vocês conseguem. Olha, gente, como ficou. Tá meio molezinha. Mas assim, ó, deixa eu mostrar pra vocês. Vocês acham que colocar assim espuma e falar: vai ficar boa? Vai sim. Aí fica meio que assim, porque tá dando o ponto bom. Aí você acha: tá ruim, eu vou jogar fora. Não joga fora. Você tentou até o final. Se der muito ruim até o final, joga fora. Porque tem algumas pessoas que... Nossa senhora, tá muito fluffy. Pai, clear significa o quê? Clear. Clear? Limpo. Limpo? Limpar? Não, clear. Slime clear. Não sei. Eu acho que slime clear... Se vocês souberem, coloca aqui nos comentários, né, pai? Porque eu e meu pai não sabemos. Gente, eu não sei fazer flip. Eu faço assim, ó. Mas o meu fica errado. Nossa senhora, não dá pra fazer flip com essa, não. Então, gente, se vocês estão sabendo agora fazer slime, eu já falei os ingredientes e é bem legal. Aqui, ó. Gente, eu tô tão animada pra vocês baterem 20 mil likes.
Gente, eu sei que vocês conseguem, porque vocês deixam um pouco like nos meus vídeos. Poxa, me ajuda também. Dá muito like nos outros. Poxa, pelo amor, por favor. Deixa bastante like no meu vídeo se você gostar, né? Se você não gostar, se você me inscrever, todos os vídeos que eu fizer, vocês vão receber a notificação e vão saber. Aí vocês vão lá assistir. E, gente, assim, se eu for viajar, eu gravo pra vocês. Eu juro de dedinho em mindinho. Que jovem. Desculpa, gente, que naquela... Se vocês estão ouvindo barulho de ferro, que elas estão subindo no ar-condicionado velho meu, que eu não uso mais. E, gente, ficou meio que assim. Vamos ver se dá pra fazer flip. Eu acho que dá. Peraí. Gente, eu não sei fazer flip e essa não tá dando. Eu acho que eu vou pegar a outra. Será que eu pego essa dourada? Eu vou pegar aqui, gente. Eu acho que ela faz flip. Vamos ver. Agora, gente, pelo amor de Deus, eu quero muito ver se faz flip. Gente, eu não sei fazer flip. Se vocês souberem, manda um vídeo pra mim, por favor. Então, gente, olha como ela ficou. Ela não ficou tão boa quando eu esperava. Vou até passar um pouquinho na minha mão. E, gente, olha aqui, não usa bórax. Bórax é muito perigoso. Bórax pode deixar você doente. Bórax é muito perigoso. Então, usa água barricada, que não é tanto. Olha, gente, como ficou bonita. Vamos ver. Olha isso. Eu ia precisar... Pai, da próxima vez a gente pode gravar um vídeo junto de slime. Oi, galerinha. Ó, eu nunca ganhei nenhum comentário, porque eu não sei onde que aparece. Se vocês souberem, mandam. Eu tenho vários amigos meus que mandam. Eles não mandam. E, gente, vamos falar. Vamos enganar a produção. Só um pouquinho. Oi, produção. Produção. Você pode pegar papel para limpar aqui, por favor? Hã? Quer? Tá bom. Bora trollar ele, pessoal. Foi muito, gente. Te trolei. Eu coloquei o que eu queria muito. Mas, gente, desculpa, eu não aguentei, não. É que eu gosto bastante de roxo. E ficou roxo, gente, que lindo. Ficou um roxo baby. E, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Clique no sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. E a meta eu já falei 1000 vezes, eu quero falar de novo para vocês se lembrarem. É 20 mil likes pra 20 mil de likes. Por favor, gente, dá 20 mil de likes, por favor. E esse foi o vídeo. Um beijo, tchau! Tchau, galerinha!